Procurando um lugar para almoçar com preço justo, qualidade no atendimento e sabor? Venha para o mais novo restaurante de comida japonesa de Rio Preto. É isso mesmo, venha para o Nagayami Sushi Bar. Venha saborear pratos variados da culinária japonesa com o melhor sabor. Nagayami Sushi Bar, Rua Raul Silva, número 322, na Redentora. Ou entre em contato pelo telefone 17-3235-2861. E à noite, uma super promoção. Rodízio para casal, apenas R$ 84,90. Venha para o Nagayami Sushi Bar. Culinária, comida japonesa. Uma delícia. O melhor restaurante com a culinária japonesa você encontra aqui, Nagayami Sushi Bar.